e estamos nós, uma vez mais. Agradecemos a Terra Play Channel por nos proporcionar este tempo de quebra de tabus do mundo do vinho e das suas uvas através dos nossos episódios de João e suas uvas. Hoje vamos falar de uvas autóctones. O que é que são uvas autóctones? Estamos a falar de castas e uvas que são plantadas e únicas, reconhecidas e plantadas somente em determinados países e regiões. No caso, temos a região de Portugal. Temos uma variadíssima questão que é sempre levantada na Europa e no mundo inteiro, o porquê de as uvas serem completamente distintas em Portugal, porque são nossas, são próprias e autóctones. No caso, hoje trouxe-vos um exemplar de vinho branco, tá? Galitos, tá? Da região do Alentejo, sul de Portugal. Temos a Roupeiro e Arinto, duas uvas distintas, as quais compõem este vinho e muitas vezes vão puxar tons de frutos cítricos, tá? Muito particularmente o limão siciliano. Estamos a falar de Galitos, tá? no Alentejo, região sul de Portugal, e a Galitos tem como característica fazer todo o processo da colheita e do transporte e da preparação para a fermentação nas 24 horas seguintes à colheita e à vindima. Ou seja, segue todo um processo de cadenciado para nunca se perder as propriedades e a frescura do fruto. Estamos a falar de colheitas que geralmente acontecem em finais de agosto. É um vinho de 13 graus, bebe-se fresco, sempre. Tá? Há a questão de manter essa acidez para manter a conservação do vinho, mas que é facilmente disfarçada através da temperatura a que é servido. Harmoniza sempre muito bem com peixes, mariscos e carnes brancas. Eu propunha, e já fiz essa experiência, já fiz a proposta aos nossos amigos, também para levar para a praia. Não uma cerveja, tá? Não nada contra a cerveja, mas tentem fazer essa pequena harmonização quando vocês pedem uma porção nos bares da praia, possam levar o vinho ou peçam também, muitas vezes já existe, já reparei, vinhos acessíveis brancos, tá? E portugueses, nessas regiões onde servem essas porções à beira da praia. Façam essa expressão, é um vinho de bolso. Eu apanho sempre essa expressão de vinho de bolso, porque é um vinho acessível, fácil de beber, e é um luxo pessoal que vocês podem usufruir de uma forma bem simples. Como eu faço sempre uma comparação na personalidade, é assim, em relação ao facto de ser algo autóctone, próprio da região e das suas raízes e das suas tradições, eu queria fazer uma comparação com este vinho com o nosso amigo chefe Cláudio Trovato. E porquê? Exatamente pelas questões das harmonizações que ele faz, autóctones, no caso, puxando sempre as raízes do país de que ele é natural, da Itália, e sempre aqueles pratos que ele propõe a experimentar e a confeccionar, lá está a questão autóctone das raízes e tradições da Itália. Foi uma proposta que eu tentei puxar pela questão autóctone, tanto da uva portuguesa como dos pratos que o chefe Trovato propõe nos seus episódios. Então é assim, foi uma proposta do nosso espaço, da Noacaron Adega Bistrô. Sigam-nos então no nosso canal do YouTube, o objetivo é exatamente desmistificar, quebrar um pouco esse elitismo e favorecer a ampliação de cultura, o leque de opções na gastronomia e fazer essa miscelânea e essa coloração que existe já no Brasil e em que eu me propus a fazer através destes pequenos episódios das nossas opções. Sigam as propostas que eu tenho feito no nosso canal do YouTube, Noacaron Adega. Também sigam as nossas páginas, do Noacaron Adega e Bistrô no Facebook, onde eu, lá está, através dos nossos clientes, através de entrevistas e através dessas pequenas quebras de tabu e harmonizações, eu tento facilitar o acesso a esse conhecimento que é nato e é um agregado a todos nós, na questão dos vinhos, do mundo, da cultura e da história. Então é assim, obrigado por nos acompanharem. Não percam então o próximo episódio de João e suas uvas, tá? No Terra Play Channel. Não percam o próximo episódio.